Esse slide vai estar disponível? Esse slide vai estar disponível? O que a gente tem aí é o seguinte: você tem uma bola, tá? Uma massa, aqui não tem apagador, né? A gente vai até. Só tem. Tem uma massa aqui, né? E eu tenho uma bola com uma elástica cática, certo? A energia potencial da bola, meio de caixa de luz, certo? Energia da bola. Se eu tiver energia cinética, é K maiúsculo, meio, V2, certo? Pronto. Então, nessa situação aqui, né? Olha só, aqui eu tenho um gráfico do U. Né? O gráfico de U é uma parábola, um X2, tá ok? Se você quiser saber qual é a força, você é derivada de U. Dentro disso aí na nossa passada, né? Derivada de U, então você tem essa reta aqui. Que é uma relação linear. Linear é isso, o F com força com distância. A dobra distância é força dobra. Ok? Pronto. Então imagina o seguinte: você pega essa massa, o que a gente está chamando de X, né? É onde a distância algum, não, é o eixo onde a massa, a mola é esticada, que pode voltar. Se, na posição zero, é a posição de equilíbrio, ou seja, a posição não tem nenhuma força exercida sobre a mola, né? E então você estica essa bola e você vai ter uma posição aqui que é A, certo? Em seguida você, digamos, você chegou aqui, você vai soltar a bola, então o que acontece? Então vamos lá. Na hora que ela está na posição A, você vai soltar essa bola, tá? A massa está parada, né? Você vai soltar ela ainda, mas ela está presa na bola, tá? Então o que é que a gente tem? A energia é K mais 1, certo? Se ela está parada, V é zero, K é zero. Só tem energia potencial. Então, nesse momento aqui, né, nessa posição, qual é a energia potencial da mola? A energia potencial é... Né, isso aqui se torna um U, né, no caso, é um meio de K a 2, porque o X é A. Entendeu? Aí você solta. Quando você solta, o que é que você tem? A mola está puxando a massa. No caso é o limite dela. É até onde você puxou. Ah, tá. A gente quer ver que só tanto vai ser puxar como empurrar, certo? Aí você, quando você solta, tem uma força puxando ela de volta para a origem, tá? Então ela vai voltar para lá, tá ok? Quando ela vai voltar, tá? Ela passa, digamos, de x igual a zero. Você se pergunta qual é a velocidade dela de x igual a zero. Então veja: energia se conserva, é sempre a mesma coisa. A não ser que a gente tenha força não conservativa, mas a gente vai ver depois. Mas o E é conservado. Então, quando passa de x igual a zero, qual é a energia que eu tenho? A energia que eu tenho é somente a cinética. Tá? Então, daqui, né, da conservação de energia, você tem o seguinte: ó. Quando eu passar de x igual a zero, eu tenho meio de mv zero ao quadrado. Eu tenho somente cinética. Tá? Mas a energia é sempre a mesma coisa. Então ela é igual à energia que eu tinha antes quando estava tudo esticado, que eu soltei, que é um meio de cabos, certo? Então daqui você tem qual é a velocidade que ela passa lá. V0 vai ser igual a K sobre N raiz e A. Tá ok? Então essa equação daqui para chegar aqui é trivial. Tá? Aí em seguida o que é que acontece mais ainda? A massa vem com uma velocidade. Se ninguém fizer uma força sobre ela, ela está andando com aquela velocidade constante, né? Só que tem a mola depois, né? Então ela está junto com a vai mola. Empurrar. Então ela vai empurrando a mola, né? A mola vai comprimir, entendeu? E a mola, uma vez, para a massa. Tá? Então sobre a massa está a força da mola. Então ela vai sendo freada, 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 até que ela para. Ela para onde? Ela para do lado de cá, né? Digamos que seja na posição X. Professor, no caso você está dizendo que quando foi soltado na. Em A, né?
E quando ele chegou na posição zero, aí ele só tinha cinética nessa Só tem cinética. No meio do caminho ele tem os dois. Sim. Mas ela só cinética. E aí ele continua andando, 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 até que ela para de vez de xirrinha. A pergunta é quem é xirrinha, entendeu? Quanto vale esse cara? Aí de novo, isso fala que é concentração de energia. Lá em xizinha, que é onde ela para, se ela tivesse velocidade, não tinha parado. Estava empurrando a bola, entendeu? Então, você tem o quê? De novo, energia em xizinha. Quanto é energia em xizinha? Meio de K xizinha quadrado. Só tem essa. Isso é igual à energia onde tudo começou. Entendeu? Quando tudo começou, quem é? É um meio de K² que é energia que apareceu. Tá? Então, daqui, ó, você corta meio, corta cá, corta tudo. O que é que a gente tem? X' é igual a, no caso, a cana raiz quadrada, então mais ou menos. Como você está do lado negativo, né? Isso aqui é menos A. Tá ok? Então, ela vai de A até esse local aqui, que é X', isso aqui é menos A. De A menos A. É onde ela vai andar, tá certo? Quando ela chegou lá em menos A, que ela para, o que é que está acontecendo? A mola está empurrando ela de volta para cá. Então lá vem ela ganhando velocidade, porque você tem a força da mola. A força da mola, desse lado, é positiva, ela para direita, manda ela para direita aqui, né? Nesse caso, tá? Então ela vem e ela vai acelerando de novo, tudo se repete. Então o que a gente tem aqui é um movimento, no caso é um movimento periódico, está repetitivo. É um período que ela leva para ir para aí e volta. Vai e volta, entendeu? No... E a energia fica sendo trocada. Uma hora ela é só potencial, só está nos extremos, né? E quando está aqui no zero, é cinética. E no meio do caminho tem as duas. Diga. Em X ele tem cinética e potencial também? Se está parada, tem cinética. Ah, não, entendi. Não é? No meio do caminho tem, certo? Então Porque você figura. X linha é o ponto onde ele parou, né? É, onde ele para, exatamente. É outra extremidade que também vale A. No caso, é menos A, entendeu? Então, aqui, ó, o que é que você tem? Você está vendo aqui? Você tem U e tem K. Tá ok? Então, sempre K mais U é E. Então, E é essa linha aqui de cima, tá? Quando você chega aqui no zero, K é zero. Só tem. O meu U é zero, né? Aqui só tem K, entendeu? Quando você vai para a extremidade, o carro vai diminuindo, diminuindo até chegar aqui, é zero. Então, nas extremidades é zero. Ok? Tá claro isso aí? Pronto. Aí, outra pergunta que a gente tinha feito é. Aqui, pronto. Essa é a resposta dessa coisa que a gente fez aí no quadro, tá? É saber qual é a velocidade. Tá mais para frente um pouquinho para poder tirar a linha do quadro, tá? Pronto. Isso aqui era a. Isso que eu fiz aqui é isso aqui. Ok? E depois eu boto no site aí, né, para vocês olharem. Mas está lá no livro, entendeu? Pode ter de outra maneira, mas está lá. Aí agora o que é que a gente quer saber? O local, né? Onde eu tenho, em que posição eu tenho energia cinética igual à energia potencial. As duas são iguais, une, tá certo? A é o extremo, uma em A sobre duas, tá ok? Quando você se pergunta onde é que elas são iguais, o que é que a gente faz? É K mais 1. Como K é igual a 1, né? No lugar de escrever 1, eu boto K é igual a 1, então é 2 vezes 1. Então é uma posição, tá? Onde eu tenho isso. Então eu tenho E, vai ser igual a 2 vezes U. Lembre-se que esse U é 1 de X, né? Esse x agora eu vou chamar isso aqui de x do além do x1, entendeu? Porque essa gente camarada é esse, tá? Então, energia é meio de K a 2, porque A é a amplitude da onda que você puxou, ok? Isso é igual a quem? A meio de K x2, né? X duas linhas ao quadrado, mas tem esse 2 aqui na frente, então eu boto 2 aqui, tá? Aí você corta esse 2 com esse, tá bom? X duas linhas, então, é igual a sobre raiz de 2, tá? Mais ou menos. Toda raiz quadrada tem mais ou menos, às vezes não tem sentido e às vezes tem, né? O sinal, tá certo? Nesse caso tem. O mais ou menos quer dizer o seguinte: eu tenho do lado do x positivo, tá?
A sobre raiz de 2 é energia igual, e desse lado tem cá também, entendeu? Que é menos A sobre raiz de 2. Da mesma maneira que eu tenho mais A e menos A são distintos, tá? Então são locais de energia igual. Ali na primeira linha, para a segunda linha, o K sumiu por quê? Não corta, porque não está dos dois lados igualdade. Não, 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 ali é da primeira para a segunda linha. Porque K é igual a U, ele não desapareceu não. Como ele é K igual a U, eu fiz U mais U. Ah, tá. Não é igual? Se é igual, eu botei somente U. Tá joia? Pronto. Então está aqui também a mesma história, tá? Tá na tela aí, a repetição, né? Isso aí eu passo para vocês. Que é esse aqui no quarto, tá? Pode ir? Pronto. Aí o que a gente pode falar agora é de ponto de equilíbrio, né? Ponto de equilíbrio, eu vou lembrar para vocês o seguinte: imagine, então, lembra lá daquela. Imagine dois pirex, né? De fazer curva, né? Tá, aquela é uma canuca, né? Então, se você pegar essa canuca e botar uma bolinha de gude dentro, dar um pedaleiro na bola, porque a bola ela sai e volta, né? Eventualmente, porque tem força de atrito, ela termina no centro de novo. Então, isso aí é uma situação de equilíbrio estável. Quando você tira, ela quer voltar. Tá bem? Agora, imagina que você pega esse mesmo pirex, essa canuquinha que você tem lá de botar cereal, você jogou, vira ela de cabeça para baixo. Então, agora é assim, né? Você botar uma bola de gude em cima, o que é que acontece? Na hora que ela escorregar, ela vai cada vez para mais longe, né? Entendeu? Então ela vai embora. Então esse equilíbrio é instável, tá? Então toda vez que isso acontece, né? Você pode olhar para a energia, tá bom? Então a energia, ó, né? Se lembrar agora, a gente lembrar do que tem com o oscilador aí, que é essa massa com a bola, tá? Na hora que você tira do equilíbrio, ela quer voltar para o zero, certo? Então é o equilíbrio desse aqui. Se for ao contrário, o que eu passo para você, rapaz, aí? Que assim fica melhor. Vai ser assim, né? Então no máximo, aqui é um exemplo, aqui é a cabuca aqui por baixo, tá? Ela vai embora, não fica mais, tá bom? Então, estável e instável. O que é que me diz, né? Nas duas situações, ó. Quando a gente tem um potencial, é mais forte. O que é que a gente viu? A força é menos a derivada, né? F é menos du dx, ó. Certo? Então, se você está no máximo de energia potencial ou no mínimo, então lembra disso aí, né? Você tem força zero, né? Entendeu? A ideia é, quando você desloca um pouquinho, vamos pensar aqui, isso aqui é energia potencial, tá? É o 1. Em dois casos, certo? Quando você desloca, o que é que você tem? Então vamos pensar aqui um pouquinho. Vamos botar um desenho melhorzinho, tá? Esse aqui. Então aqui é o equilíbrio, né? Aqui eu posso dizer que é x, tá? Esse eixo aqui, né, é o U. Então pense, quando você vem mais para cá, a derivada é o quê? A derivada é positiva, não está crescendo? Então a derivada aqui é maior do que zero. Mas a força é menos a derivada. Então a força é negativa. A força é para lá. Se por acaso você vier mais para trás, entendeu? Porque houve um deslocamento para esse lado, a derivada aqui o que é? A derivada é negativa. Está descendo, né? Derivada negativa. Então, como a derivada aqui é negativa, ela é menos. Só que tem esse sinal menos na frente dela. Então a força é positiva. A força volta de volta. Se por alguma razão a curva da sua energia fosse uma curva assim, ó, tá? Nesse ponto aqui, eu tenho derivada zero, força zero. Tá? Aí você vem, mas digamos que o seu objeto vai e veio mais para cá. Quando ele foi mais para aí, né, a derivada é negativa. A curvatura da inclinação é para baixo. Derivada negativa aqui. Como a derivada é negativa, com esse menos dá mais. Então a força é positiva. Ela volta mais para fora ainda. E aqui, o contrário. Né? Se vier para lá, a derivada é positiva. Positiva, está subindo, né? Vai chegar aqui, né? E aí a força é negativa, entendeu? Vai embora, tá? Então você tem um equilíbrio estável e instável, tá certo? Então, os pontos são esses, tá bom? Então aqui está vários exemplos aí de ponto, eu vou pular isso aqui, tá bem? Porque tem necessidade de gente ficar discutindo esse tema aqui. Tem muita coisa para falar ainda. Pronto.
Aí com isso a gente consegue entender, né? Pega uma garrafa, ou um cilindro, um cano, um pedaço de cano. Um cilindro. Você pode pensar numa garrafa de cilindro, certo? De vidro. Então ela tem a base dela, é uma circunferência, né? Um círculo ali embaixo, é um disco, né? Entendeu? Então a garrafinha é um cilindro, tá bom? E então um negócio assim, né? Tá? A garrafa. Se você olhar de frente, né? Eu vou ver mais ou menos uma coisa assim. Tá? Olhando de frente, né? A garrafa, tá bem? Pronto. Então, veja só. Se você se perguntar qual é a energia potencial dessa coisa, a gente vai ver, quando a gente estudar rotações mais na frente, sistema de partículas, a gente vai ver o seguinte. Então grava essa história, né? É como se toda a massa dessa criatura tivesse um lugar chamado centro de massa. Então nesse caso aqui é o centro geométrico dela, para esse caso em particular. Então é como se a massa tivesse aqui, ó. Pronto. Então vamos fixar isso aí, como se fosse um objeto com massa aí. Então qual é a energia? Se eu disser que aqui é a mesa, tá? A altura desse negócio aqui é H, e se é a altura do centro do objeto, tá? Que é o centro de massa, tá bom? É, a garrafa tem raio R, tá bom? Então essa distância daqui para cá, ó, é R, né? Que é a base dela, né? A distância é R. É, então a energia, U, é MGH, tá certo? Essa é a energia potencial, entendeu? O que é que acontece se você pegar essa garrafa, seu cilindro, e você inclinar o bicho assim, entendeu? Ele se apoiar aqui na extremidade dele, você levanta ele, tá? Então, a altura desse ponto muda, entendeu? Quando você inclina, né, você vai ter um negócio aqui assim, ó. Tá? Tá ok? Aqui está o centro. Essa altura eu chamo de Z. É diferente do H, entendeu? Ela pode aumentar e depois pode diminuir, dependendo de como você fez a inclinação, tá? Aí a gente fica aqui o seguinte. Qual é a maior energia potencial que eu posso ter? Veja, U não é MGZ para um ponto qualquer. MGH é aqui, nessa situação que ela está toda apoiada na mesa, tá? Quando você fez isso nela, entendeu? Mas a gente vai entender o quê? Por que é que eu levanto e ela volta, né? Você pegar uma garrafa, você vai dentro, ele volta do outro lugar, não é isso? Mas se você deitar ela e deitar um pouco exagerado, ela vai cair mesmo. Ela não volta, entendeu? Então, a região em que ela volta, entendeu? É porque é estável. Depois ela passa para um ponto e ela vai para um local que é instável. Então, instável ela vai embora. Ela não volta mais, tá? Então, no instável, né? A gente tem essa experiência no dia a dia. Se você deitar muito a garrafa, cai. Tá certo? Não volta mais, ela não fica mais balançando assim e para, não. Ela vai cair, certo? Então, a gente vai fazer o seguinte. O ponto mais alto que eu posso atingir, tá? É quando esse negócio estiver aqui em cima disso. Tá ok? Tá? O maior altura que eu posso ter. Aí, quanto vale essa altura? Tá bom? Então, aqui, ó, esse negócio aqui vale H, né? Construção. Tá ok? É uma inclinação de quase. Essa distância aqui é o R, né? Aqui, ó. Tá bom? E se você olhar aqui para esse ângulo aqui, vamos chamar esse cara de alfa. Quanto é alfa, né? Seno de alfa é o quê? Cadê teu posto? Seno de alfa é hipotenusa. Cadê teu posto, né? Que é o R, não é isso? Dividido por quem? A hipotenusa. Quanto é a hipotenusa aqui? A hipotenusa é esse lado, né? Se a gente usar Pitágoras, fica com Z. Hein? Não é o Z? Sim, mas Z eu posso escrever Z em termos dos parâmetros conhecidos da garrafa. Entendeu? Z vai ser o quê? É R2 mais H2 raiz quadrada. Dentro da Pitágoras, esse lado de cá, eu vou chamar, que é o Z, né? Z é isso aqui. Entendeu? Z é isso aqui. Nessa situação. Entendeu? Talvez então, essa é a maior altura. Então você vê o seguinte, enquanto você está. Isso aqui é a maior energia. Então o que eu tenho? O máximo de energia, entendeu? Eu não estou num limbo, eu estou numa curva que é o máximo. Então, nesse ponto aqui onde você está, é uma coisa assim, ó. Então, como ele é o máximo aqui, ó, entendeu? Qualquer saída desse local é o zero ponto instável, ela vai embora, entendeu? Ela vai cair, ela não vai voltar para o lugar de origem. Tá ok? A garrafa obedece a isso aí, tá bem?
tem que fazer um conserto depois, porque a gente com uma tangente com sempre. Mas é isso, tá? Então cuidado ali, que é uma tangente ali, tem que consertar, tá bem? Eu vou mudar isso aqui. Mas eu quero saber, então, quero ver. Então é um problema para vocês fazerem aí. 5 minutos para pensar, tá bom? Qual é a ideia? Você pega uma espingardazinha dessa de brinquedo, uma loja de brinquedo, pistolinha daquela de mola, tá? Na pistola de mola, o que é que a gente faz? Você comprime a mola, antigamente você botava uma bolha. Você pode botar também uma seta de plástico, uma borracha na ponta, né? O isopor, entendeu? Tem todo tipo esse negócio, tá? Sei lá, material sintético. Então você comprime, tá? Então a ideia é o seguinte: você comprime 5,5 centímetros, a rolha pesa, tem massa rolha de 3,8 gramas, tá? E aqui está o módulo da força da mola. Só o módulo, não vai ter que preocupar com o sinal, tá? O módulo é esse aqui. Tá bem? Então o módulo da força é esse. A pergunta é: você atira, qual é a velocidade com que a rolha vai embora? Entendeu? Na hora que ela sai da espingarda. Tira a foto. Qual é a velocidade? Como é que vocês podem me dizer disso aí, hein? Com que velocidade ela sai? Vamos lá? Com que velocidade, hein? Puxa, se tá em média, né? A composição da mola. Aí é que tá. Você tem que ter cuidado, né? Olha, tem que estar chamando a atenção do seguinte: aqui tá Newton, né? Sim. Aqui tá centímetro, entendeu? Então converta muito com SI, o V da junta. Nesse caso ia precisar, certo? Então, né? Mas como é que resolve esse problema? Qual é a velocidade com que o negócio sai? Eu lhe aconselho a não ficar preocupado com essa filmagem. Não se preocupe. Você sabe por quê? Quando você está fazendo, coloca em viagem, você sai tirando foto. A pessoa sai tirando foto, aí depois vai ver quando chega. Mas na hora de tirar foto, não está prestando atenção na paisagem mesmo. Mas eu estudo depois de novo. Hein? Eu estudo depois de novo. Certo, vai ligar lá, vamos. Como é que você faria aqui para dizer qual é a velocidade? Você comprimiu, né? Então você comprime a mola, né? Comprimiu uma certa distância e solta. Aí ela empurra a massa e a massa vai embora. Entendeu? Aí eu digo, 5 minutos para resolver. Pode repetir, no caso, dá para fazer em dois momentos. O momento que está comprimido o máximo, aí faz a caixa espalhada sobre dois. O momento que está relaxado, aí a força elástica vai estar zero. Isso. E a bateria vai estar máxima. Cinética. Então, esse problema aqui, que eu pedi para vocês resolverem para mim, está resolvido, está aqui, ó. Entendeu? É isso aqui. Você comprimiu energia B de K2. Ela, a mola empurra a massa, quando ela chega do X igual a zero, eu só tenho meio de MV2. Então, está aqui, ó. O que ele estava acabando de perguntar é isso aqui, ó. Pronto. Cadê a expressão? Então, V é isso. Nota, esse V. Raiz quadrada, pode ser mais ou menos, né? Raiz quadrada de 4 é mais 2 menos 2. Então, o que significa mais ou menos aqui no sinal? É que quando está indo para lá, o V é positivo. Quando está voltando para cá, o V é negativo. Só isso. Tá bom? O que é que está faltando? Está faltando o K. Eu não conheço ainda, né? Mas onde é que está a informação sobre K? É na força. Está aqui, isso. Está aqui na força. F é KX. Se você botar o valor do F e o valor do X, você tirou o K. Uma equação, uma incógnita. Tá claro? Sim ou não? Resolvi em casa, né? Isso aqui, tá bom? Então, o resto, vou passar rápido aí, pra, né? Então, é só fazer isso. F igual a KX. Pega um F ali. Por exemplo, 0,2. Né? X é quanto? 2 centímetros, né? 2 centímetros é 0,02, né? Tá pronto. Tá aqui, isso aqui é o carro. Ok? Resumido, né? Ó. Mas ele diz que é comprimido 5,5 centímetros, não? Sim, é o X. Aí o X, né? O X, no caso, esse A é que é o 5,5 centímetros, entendeu? É a amplitude, é o que você empurrou, tá certo? Aí a gente tem que dar valores abertos. Aí o 5,5 tem que converter também. Tem
Esse F e o X a gente tem que dar um valor arbitrário? Sim. Esse 0,2 e a 0,002 a gente tem que dar um valor arbitrário? Não, você está seguindo o valor do gráfico. Qualquer lugar que você pegar, vale. Ah, entendi. Quero passar na origem, posso pegar em qualquer canto aí, entendeu? Entendi. Na verdade, eu estou fazendo delta F com delta X. Estou fazendo isso, na realidade. Mas porque o X igual a 0 vai ser 0. Acho que não entendi. Posso fazer direito. Ok? Quando você tem Y igual a X mais B, você quer o A. Você não pega dois pontos da reta, né, de inclinação, mas se você for zero, pode pegar direto. Tá ok? Pronto. Então, só uma pergunta que é, aqui é a resposta. A segunda pergunta é o seguinte: suponha que a tal da arroia, ficou presa, por exemplo, alguma razão na bola, tá? Então, ela vem, passou no zero, ela não soltou-se, tá? Aí ela sai andando e a bola vem presa com ela, entende? Então, ela andou mais 1,5 cm. De repente ela solta e vai embora. Em que velocidade ela sai? Como é que a gente resolve isso? De novo, conservação de energia, entendeu? Só que a energia nesse caso é K mais 1. Então é meio de MV2 mais o meio de KX2, não é? O X é maior em meio, tá? Isso é igual a meio de K2, que é a de quando ela sair, tá ok? É só que acertar o termo de energia. Potencial. Potencial, né? Porque agora tem um X, tá certo? Que não é zero, ok? Só isso. Tá bom? Acabou de mudar. Você vai ser ficando claro? Tá até me querendo aqui, é a velocidade. Ô, professor, deixa eu tirar a foto da tela da pergunta 2. Tem? Do 2? Não, da. Eita, eu. Você vai voltar, né? Vai voltar, sei. Isso. Aqui não dá pra enxergar, aqui não enxerga nada. Aí, veja só. Mas eu vou escrever aqui no quadro, que tá aqui. O que a gente tem agora é o seguinte, veja. O problema não é um problema muito simples, não, sabe? É um problema onde você tem... O cara vai... Sobe no barranco. Ali é Tarzan, né? Vai sobe no barranco e vai... Desce agarrado numa corda, passa para o outro lado para salvar a namorada dele, tá certo? Então, o movimento que esse cara faz, né, preso numa corda, é um movimento, é o que a gente vê no balanço numa praça, tá? É um pêndulo, né? Pêndulo. Alguém que se pendurou numa corda aí, então, o movimento é uma coisa desse tipo aqui assim, tá bom? Vai embora lá subindo, tá? Bom, ele sai daqui, a moça está mais aqui embaixo, é onde ele quer chegar, tá bem? Aí tem a parte mais baixa da trajetória, ó, que é aqui, a parte mais baixa, tá? Então a gente pode fazer o seguinte, eu posso dizer que aqui a altura é zero. O lugar mais baixo que ele tem, quando eu boto Z igual a zero, é a conveniência, escolha qualquer canto, tá? Então, aqui fica mais fácil, tá bem? Pronto. Então, nessa situação, o que é que a gente tem? Ele parte de uma altura H, é da onde ele parte. A velocidade dele é zero, tá ok? E aí ele vai passar aqui embaixo, né? Se ele conseguir chegar aqui embaixo, sim, aí aqui, ó, no início, por exemplo, eu posso ter um ângulo teta inicial, teta zero, qualquer outro momento, o ângulo é junto de teta, tá certo? Então, esse ângulo aqui, né, vai servir. Se for início, é teta zero, né? Depois eu chamo de teta, tá bem? Então, aqui, se você pensar em termos de energia, né, o que é que eu tenho? Eu tenho no início energia... potencial gravitacional, tá? Se ele conseguir passar no ponto mais baixo, Z é zero, altura é zero. Eu só fico com cinética, entendeu? Que a energia não se acaba, tem que ir para outro canto, para a cinética, tá certo? Mas a pergunta é a seguinte, veja, o cara tem um peso de 688 newtons, entendeu? É o peso do sujeito lá. A altura, né, a altura dada aqui, deixa eu ver, é 1,8 metros, tá? Não, o comprimento dessa corda aqui tem um comprimento de 18 metros. É o tamanho da corda é 18 metros, tá? E ele está 3,2 metros H. É 3,2 metros, é o ponto mais baixo, tá bem? Essa é a altura dele, em relação ao ponto mais baixo, certo? A corda vai romper. A força de ruptura da corda é 950 N. Ou seja, se a força der 950, a corda parte. Entendeu? A pergunta é, se ele
usar uma corda desse tipo e descer, ela vai partir ou não? Ok? Então, essa é a pergunta desse problema aí, tá? Então, um problema é buscar, porque vai misturar aqui, né? Você vai ter que trabalhar com dinâmica, com lei de Newton e com energia. E para complicar as coisas, você vai ter que trabalhar numa, né? Não é um movimento linear, é um movimento ao longo de um arco, tá ok? Então, aí como é que a gente faz para resolver isso aí, certo? Aí veja só, eu vou botar de novo aqui esse negócio para a gente ficar, né? Então, veja bem, um certo momento aqui, ó, teta, tá? O que é que a gente tem? Veja, me diga aí quais são as forças que atuam na massa, que é trazer. Quais são as forças que a gente tem? Força da gravidade, que é o peso dele, não é isso? Qual é a outra? Tem outra força. Tarzan está agarrado em quê? Uma corda. Na corda, né? Então tá. Entendeu? Na corda. Então aqui, ó, eu tenho uma força da corda, entende? Não tem mais ninguém em contato com ele. Acabou, só essas duas aí, tá? Então são as duas coisas, tá bem? Pronto. Aí agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai olhar para esse negócio ao longo. Aí a professora acorda, né? Esse aqui é o. Chama esse aqui da origem, tá pendurada lá em cima, né? É uma rotação em torno desse O, entendeu? Só que não é uma rotação com velocidade constante, não. É uma rotação onde a velocidade está aumentando, entendeu? Porque, né? Depois que ele desce, vai perdendo a altura, tipo, consequentemente a velocidade aumenta, tá? Então aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou olhar aqui, ó, ao longo da direção radial e vou olhar ao longo da tangencial ao movimento, tá bem? Então, meu sistema aqui é esse. Esses dois eixos vermelhos aí são perpendiculares, como se fosse x e y, tá? Perpendicular, entendeu? Aí eu vou usar a lei de Newton agora. Eu vou fazer o seguinte: me diga então, né? Ao longo da direção tangencial, que é essa daqui, certo? Então, se você olhar, qual é a força que acelera Tarzan? Veja, a força da corda é exatamente perpendicular à direção tangencial, entendeu? Então, não tem nenhuma componente dessa força que ajude a descer. É perpendicular. É da gravidade. Acabou, morreu. Então, a única que tem, quem dá é a gravidade. Mas que pedaço da gravidade? Esse pedaço aqui, ó. É. Isso é igual a rampa. É o pedaço que vai para baixo. Quanto vale esse pedaço? Esse ângulo é teta, esse aqui também é teta, né? Quanto vale esse pedaço aqui? Isso é um triângulo. Você não tem um triângulo aqui? Tem o cateto oposto. Tem a hipotenusa é MG. Esse aqui é o cateto oposto. Ele vale quanto? Seno de... MG, seno de teta, né? Então a gente tem o seguinte: ao longo dessa direção tangencial, o que é que eu tenho? Vamos lá. F igual a M a tangencial. F tangencial igual a M a teta. É como se FX igual a M a X. Naquela direção, tá? Então, F tangencial é quem? MG seno de teta vai ser igual a M a. Então tá aí quem é essa aceleração tangencial, você sabe quem é isso aí, tá? Você corta M com M, que é G seno teta. É a aceleração tangencial, tá? E na radial? Radial é aqui, ó, ao longo do raio, tá? Qual é a força para cima? Vamos lá. De novo, na radial. Força radial é M a, naquela direção. Tá bom? Quanto é a força? Essa força é a força resultante, a força dessa direção aqui. O que é que eu tenho da força? Vamos lá. É só olhar a figura. Nessa direção? Sim. Qual é a força que ele tem? Nessa direção. Qual é a força aqui nessa direção? A força da corda. Força da corda. O que mais? Menos FY. Esse pedaço aqui, né, amigo? É. Quanto é esse pedaço? MG cosseno teta. Menos
MG cosseno teta é igual a quem? A M, a aceleração na direção do raio, né? Que aceleração é essa? Isso é um movimento circular, tá ok? Essa aceleração é a centrípeta, tá joia? Então, no lugar de escrever esse A aqui, isso aqui vai ser, eu posso escrever M2 sobre R, entendeu? Porque a aceleração é centrípeta, tá joia? Então, do lado de cá, eu vou fazer assim, ó, já vou passar essa parte para esse lado, mais MG cosseno de teta, isso é a força da corda. Pronto, por que estou fazendo assim? Porque o cara quer saber se parte ou não. Então eu tenho que examinar a força da corda, entendeu? Porque a força da corda, se ela passar de 950, porque quebra. Se não passar, não quebrou. Tá entendendo? Então a expressão é essa daqui para a força da corda. Agora vamos pensar o seguinte: essa força da corda, se você olhar, ela depende do ângulo, né? E depende da velocidade. Aonde é que eu tenho a maior força para a corda? Pense aí. Pense no primeiro termo aqui. Onde é que esse termo é máximo? Cosseno de zero. Cosseno de zero é 1, é o máximo, é o cosseno de zero. Pronto. Agora, uma coisa é esse, mas eu tenho que olhar para esse outro termo aqui, para saber se também ele vai, entendeu? Então, o cosseno, quando o cosseno for zero, é porque ele está no ponto mais baixo. Cosseno de zero, ela desceu e está alinhada aqui, na vertical. Tá? Quando você olha para cá, né, aí você vai lembrar da conservação de energia. Vamos olhar para a conservação de energia. Na hora que sai, lá em cima, só tem energia potencial. Energia potencial é MGH. É aqui, ó. No início. Não tem cinética porque o cara está parado. Entendeu? Depois que ele vai descendo, eu tenho as duas. MGZ e MV2. É uma mistura, a descida. Quando ele passa no ponto mais baixo, que é aqui, ó. Entendeu? A altura é zero. Então eu não tenho mais potencial. Eu só tenho cinética. Então, nesse local aqui, que é o ponto mais baixo, isso é igual ao meio de M, vamos chamar de V0 quadrado. V0 é lá embaixo, entendeu? Então, em qualquer outro ponto, em qualquer outro lugar, o que é que eu teria? A gente tem, aqui no meio do caminho, tá? Um ângulo qualquer aqui assim, você vai ter MGH igual a meio de MV2 mais M. G, Z, onde Z é a altura. Essa altura aqui é Z. Então veja, a energia está dividida. Parte é cinética e parte é potencial. Entendeu? Então, o maior que tem para a velocidade é quando eu tiver tudo cinética. Entendeu? Então, esse termo, se eu só tiver cinética, esse termo aqui, ó, é maior do que em qualquer pedaço do percurso. Entende? Então, quanto mais baixo você tiver, mais velocidade você tem. E a velocidade ela é máxima quando tiver na vertical. Entendeu? Então, os dois tiver... termos, tanto esse como esse, vão ser máximos quando tiver na vertical. Quando tiver reto, né? É. Então, cadê a força da corda? A maior força da corda que tem. A maior força é força da corda máxima, vai ser igual a mg, porque cosseno é 1. Mais esse termo aqui, entendeu? Que é M V0 quadrado sobre R. Cadê V0? Tá aqui, ó. Direito aí. Entende? Eu não vou fazer essa conta, não. Vou deixar vocês fazerem isso em casa, tá? Vocês repassam esse problema. Então, tá ali a velocidade. Quando você coloca isso e faz a conta, tá? Então, isso vai dar 930 newtons, entendeu? Então, como está 930, né, significa que não quebra, tá ok? Porque ela quebra com 950, tá joia? Tá claro isso aí? Então, não vai ter problema, tá? Pronto. Então, isso aqui, né, já foi. Eu vou fechar aqui agora a história de força conservativa. Então, preste bem atenção para vocês entenderem essa história, tá? Força não conservativa. Força não conservativa é quando a gente não tem conservação de energia mecânica. Olha, a energia sempre conserva, tá? Mas a mecânica, não. Então, o que é que pode acontecer, né?
Tem várias situações em que você pode ter a energia mecânica mudando. Eu vou dar um exemplo aqui. Então, lembrar da história do sujeito que pula do paraquedas, né? Ele pula, digamos, a rua, ele sem paraquedas nenhum. Então, ele sai do avião, aqui o sujeito. Né? O que é que a gente tem sobre ele? Você acabou de pular lá de fora, tá? Então, você tem aqui, ó, MG. É a força do ano. O que essa força vai fazer? Ela vai dar uma velocidade para baixo aí, né? Você vai ganhar velocidade. Então, logo em seguida, continua MG. Mas agora eu tenho V. Como eu tenho V, estou lembrado da força de arrasto. Força de arrasto é o quê? Quem é que lembra aí? Um B, C, R, A, V2. É uma força, é uma constante. Pode chamar de B, se você quiser. É B, V2. O que interessa é isso. Essa força depende da velocidade. Como ela agora tem velocidade, aparece uma força para cima. Então tem uma força aqui, ó. Certo? É a força de arrasto. Mas quem manda é MG, é grande. Então ele continua acelerando, tá? Para baixo. Aí ele ganha mais velocidade ainda. É MG. Como ele ganha mais velocidade, essa força aqui cresce. Essa aqui maiorzinha, essa aqui cresce. Tá? FA cresce. E ele vai crescendo. Aí, lá vem FA crescendo, de repente ele fica igual. Então, espera um pouquinho, você vai ter FA e MG iguais. Tá? Daí para frente, ele não acelera mais. É velocidade constante. Estou dizendo isso só porque é conveniente discutir com a velocidade constante. Então, vamos entender agora qual é a ideia. Professor, eu não entendi por que eles ficam iguais. É o chão? Não, o chão está lá embaixo. É o ar. O ar está freando. Então, quanto mais velocidade você tem, maior é a força contrária ao movimento, que é a força de arrasto. Entendeu? Essa força é a força que sua com o ar. Você vier num carro... Força de arrasto é com o ar. Você não senta muito freada. Então, é a força grande se você fizer assim, ou se você fizer assim, a força diminui. Entendeu? Essa é a área. A área é essa área que está cortando. Então, se eu botar uma assim, a área que corta é só aqui. Ó. Se eu fizer assim, a área é grande. Mesma coisa, o cara quando pula de paraquedas, se ele pular assim, ó, entendeu? Por que é que ele pula um avião, ele vai em cima, pula não sei quantas pessoas, um de cada vez, não é todo mundo uma vez, pula de nenhum. E esse sujeito vem descendo, quando os caras conseguem formar um círculo, né? Se circulam lá, entendeu? Porque o cara que pulou primeiro, ele pula assim, ó, pra demorar, né? Os outros já pulam mais inclinado, então os caras, de repente, eles conseguem manobrar e chegar junto, tá ok? Mas essa força é do alto, tá joia? Então, eu quero ver daqui para frente. Ó. As forças estão iguais. Se as forças são iguais, a velocidade é constante, né? Então, lá vem o cara descendo. Então, vamos analisar daqui para frente, certo? Então, eu vou botar a figura aqui de novo, desse lado. Então, tá aqui a figurinha e esse cara vem descendo. Tá? Então, quando eu olho nessa situação aqui, que as forças ficaram iguais, eu tenho uma altura H, tá? Inicialmente, tá certo? A partir do ponto que a velocidade é constante. E V é constante. Quem é energia? A energia é K mais MG Z altura o tempo todo. A partir desse local aqui, que foi igual a H. É o maior Z que eu tenho para esse processo, né? Daí para frente vai diminuindo, tá? Então esse meu Z vai diminuindo. Porque está ficando mais baixo. O K é constante, porque a velocidade é constante. Então, se isso diminui, é diminui. Entendeu? Então, a energia diminui. Não tem conservação nenhuma. Não tem conservação de energia. Mecânica, entendeu? Mas, aí aumenta a temperatura do, né? Do ar, aumenta a temperatura da pele da pessoa lá e tal. Entendeu? Existe, né? Tem turbulência, não gera turbulência. É como se fosse um passamento. Tá? Então, a energia vai para outro canto, tá? Mas ela se conserva, ok? Onde é que a gente tem isso também? Você pega esse birô aqui, né? Ele, digamos, ele vem aqui com uma certa velocidade, aí tem força de atrito em cima, né? A força de atrito vai, faz ele parar. Ou seja, ele tem meio de MV2, de repente ele não tem mais, entendeu? Dissipou por quê? Força de atrito, entendeu? Então, força de arrasto, força de atrito, tudo isso estraga a energia. Então, tá aqui, o cara pulando, né? É essa coisa aí. Aqui tem um burrinho, não dá nem pra ter dele, né? Mas é o seguinte, é uma moeda, tá? E o burrinho está puxando um braço com uma alavanca ali, né? E a rodeando e a moeda vai moendo o grão, tá? Aí o que é que acontece? Veja só.
ele arrudeia e volta para o mesmo lugar. Né? O trabalho que ele faz é como o cara da força de atrito. Força de atrito, você arrudeia e volta, você fez trabalho negativo, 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 né? Feito pela força de atrito. Quando chega no mesmo canto, o trabalho não zera. Quando você tem uma caneta dessa que eu jogo para cima, o que acontece? Na subida, força da gravidade para baixo, deslocamento para cima, o trabalho é negativo. Quando desce, é ao contrário. É para baixo a força e para baixo o deslocamento, é positivo. Então eu tenho negativo na subida, positivo na descida. Quando eu somo, dá zero. Entendeu? É só fazer a conta. Tá? Na mola, a mesma coisa. Entendeu? Então essas são forças que são ditas conservativas. Tá? Você vai e volta, dá zero o trabalho. Vai e volta, dá zero. Tá certo? No caso aqui, que o burrinho está rodeando, quando ele arrodeia, arrodeia, chega no mesmo canto, ele fez trabalho, ok? Ele anda e faz força, não é? Ele desloca e tem uma força. Desloca, sempre junto os dois, ó. Se é positivo, positivo, positivo. Enquanto a diatrita negativa dele é positiva sempre. Então o trabalho é sempre positivo. Quando ele chega de volta, não tem o que zerar, porque não tem trabalho negativo. Então, o trabalho, a rodeou, chegou no mesmo lugar, não dá zero de trabalho total, certo? Então está aí, trabalho positivo, certo? E outro exemplo, um bocado de gente empurrando o carro. Olha lá, está subindo a meio quilômetro por hora, ladeira acima, certo? Ou então você só com a escada aqui, na figura de baixo, uma pessoa subindo a escada. Então digamos que você está subindo a escada com velocidade constante. A gente não tem que se preocupar com a velocidade. Estou empurrando o carro aqui com velocidade constante. O que é que está acontecendo nesse carro? Z está aumentando a altura. Aqui também o Z está aumentando, entendeu? Então, NGZ é o aumenta. Entendeu? O K, não estou me preocupando, porque a gente escolheu aí um caso de velocidade é constante, tá? Então, o E está aumentando. Então, onde é que veio esse E? Entendeu? Nesse caso, esse E veio a energia química que está no corpo das pessoas, tá certo? Porque é uma transformação de energia, de uma maneira e de outra, tá? De uma forma e outra. Essa que é a história, né? Quem não conserva é energia mecânica, mas a energia como um todo se conserva, tá bom? Ok? Outro exemplo também, né? Isso aqui é um exemplo que tem aí de um tendão de um canguru lá, não sei de onde, tá certo? Tem que ser da Austrália, né? Canguru é da Austrália, tá? Aí o que é que a gente vê aí? Olha só o que pode acontecer. A mola, eu tenho F e X para uma mola, tá? Aí imagina o seguinte, você estica a mola. Você vai esticando a mola, tá certo? Então sai do zero aqui e vou esticando a mola. Então eu posso passar, por exemplo, em um local que é 3 centímetros na hora que eu estou esticando, tá? Em 3 centímetros eu tenho uma força correspondente, que é o Kx, é K vezes 3, tá? Então eu vou chamar essa força aqui F3, tá? Que é uns 3 centímetros, entendeu? Aí você vai até lá, esticou, esticou, esticou até 10 centímetros, 15 e você volta. Você vai voltando. Quando você vai voltando, para a mola, ela volta pelo mesmo lugar, esse tipo de mola que a gente usa. Ou seja, na ida e na volta, ela passa pelos mesmos pontos. Um dos pontos, por exemplo, esse 3 centímetros, você pergunta, na volta, qual é a força? Quando eu estou aqui, é a mesma força. F3, entendeu? A mola é assim. Se você olhar para a curva aqui, tá? Eu vou exagerar a curva aqui, né, para ficar mais visível, tá bom? Para o danado do canguru, a curva é assim, ó, é o tendão, né? Uma faz isso, ok? É a ida, tá? Quando você estica, quando você volta, a curva é assim, ó. É diferente, entendeu? Na volta, não volta pelo mesmo lugar. Então, quando você ia esticando, digamos, décimo de milímetros que for, que é aqui, a força, ó, é no azul, é essa, tá? Quando você volta, a força, quem está dizendo, né? Está nesse local aqui, ó. Então a força é isso, é diferente as juntas aí da volta. Tá? Aí a gente lembra o seguinte: se eu tenho F com X, vamos lembrar que o trabalho é a curva sobre a área. Lembra disso aí? A curva embaixo da área, o que é que você vê? A área da azul é maior. Então quando você puxa, você faz um trabalho. Quando você volta, você recebe menos, entendeu? Então tem uma sobra, tá? É mais um exemplo, né, de um sistema que, onde você não tem a conservação de energia. Você fica certo? Porque quando ele está soltando, tendão, hein? Quando ele está soltando, ele ainda está fazendo força, mas bem menor do que... É, para voltar é menor. Quando tá... Ok, isso, exatamente. Tá joia? Pronto. Então,
Eu vou dizer o seguinte, a gente tem dois tipos de força, né? A conservativa e a não conservativa. Vamos pensar nisso aí. Quer seja de atrito, quer seja internando desse tipo, tá? Quer seja gente empurrando. Então, as não conservativas são essas. Aí veja só. Para simplificar a vida, eu vou pensar só numa força única, tá? Poder botar mais de uma. Vamos pensar assim. Está aqui a sua mola, uma massa, né? E aqui está o piso, tá certo? Você, essa ela está submetida, esse sistema aqui, tem a força da bola, mas tem um atrito com o chão. Tá ok? Então eu tenho uma força que é conservativa para você, que é a da bola, nesse caso, tá? E tem outra que é não conservativa, NC, que é a do atrito. Isso aí é todo, são todas as forças que atuam no meu sistema, tá? Então se eu somar, eu tenho uma força resultante, tá bom? Pronto. Tem atrito aí? A caixa, teorema, tem. A caixa tá, tá atritando no chão, é? Tem um atrito, exatamente. Entendeu? Podia ser também um arrasto com um ar, podia ser qualquer tipo de força desse tipo, tá? Aí, teorema trabalha energia cinética. O que é que ele diz a gente? Trabalho da força resultante é igual a KR menos KI. Isso é... teorema trabalha em energia cinética. A gente deduz isso aqui para o caso especial. Vale para toda a situação, tá? Isso aqui. Pronto. Nós definimos para a força da mola uma energia. Como é que é a definição da energia? O final menos o inicial. Quer dizer que a gente definiu como sendo menos o trabalho feito pela força da mola. Então é menos o trabalho feito pela força da mola. Estou dizendo que é a força conservativa. Tá? Tá ok? Pronto. Aí eu vou fazer o seguinte, ó. O trabalho da força resultante, não está nesse teorema aqui? Só que esse trabalho, vamos botar do lado de cá. O trabalho da força resultante é o trabalho de todas as forças, né? Tem uma força 1, força 2, força 3, entendeu? Cada um faz o seu. Então, o trabalho da força resultante é trabalho da força conservativa mais o trabalho da força não conservativa. São as duas forças que atuam, entendeu? Cada uma faz seu trabalho. Então, o trabalho total é o trabalho das duas. Certo? Aqui. Isso é igual. Fiz nada demais. Eu só quis pegar daqui e passar para cá. Tá bom? Dizendo que o trabalho de cada uma, cada força faz o seu, tá? A gente viu isso aqui na sala da aula passada, duas aulas atrás. Né? Que é a história do trabalho feito por várias forças. Tá bem? Pronto. Agora faça o seguinte. Onde está essa daqui? Use isso. Então, se você usar, como é que fica? O F menos o I, não é? Mas tem um menos aqui na frente, né? Eu vou tirar esse menos aqui e botar aqui, tá? Não vai botar. Então, aqui vira mais e aqui vira menos, tá não, certo? Não precisa botar o C de conservativo, não? Botar o quê? C de conservativo. Não, porque o trabalho da força conservativa, nesse caso que é uma mola, é o F menos o I, com o sinal menos aqui na frente. Não precisa botar porque já está entendido, tá certo que tal. Quando você diz que tem uma energia, porque a força conservativa. Mas o trabalho da força de atrito, isso é KF menos KI, entende? Aí a gente vai juntar as peças aqui agora. Ó, junte, pega esse 1 e bota para o lado de cá. O que é que a gente vai ter? KF mais o F. Tá certo? Agora pega esse 1 e junto com esse K inicial aqui. Tá? Vai ficar KI menos o I. É só você olhar se está correto, tá? Isso é igual ao trabalho da força não conservativa, que é o trabalho da força de atrito. Entendeu? Tá vendo? Pronto, agora quem é K mais 1? K mais 1 é R. Então isso aqui é energia final menos energia inicial, isso aqui é o trabalho da força não conservativa. Então veja só. A energia, veja, se não tiver força de atrito, essa diferença aqui é zero. Então elas são iguais. Tá? Porque se não tem força de atrito, o trabalho é zero, não é? Então as energias são iguais. A conservação da energia é mecânica. Mas como eu tenho força de atrito, ela faz um trabalho. Entendeu? Então a energia final não é mais igual à inicial. Ela é igual a isso aqui. Entendeu? A diferença é essa diferença. Se for atrito, diminui. Se for uma força que alguém empurrou, aumenta, tá? A energia.
A energia pode aumentar, mecânica, né? Ela pode aumentar ou diminuir, entendeu? Desde que tenha a tal chamada força não conservada atuando, entendeu? E aquilo ali. Então vamos dar um exemplo para pensar essas ideias, né? Quem é quem, tá? Pronto. O que eu tinha dito está aí, ó, aqui no quadro, né? Que realmente é ruim, né? Ficar com isso aqui, né? Primeiro é quente, né? Tá, quando o carro é quente, é isso. Atrapalha a atenção. É dar uma agonia no juízo. Imagine eu, que tem que me concentrar aqui, né? Mas eu não vai até cansar. Aí, pra mim, é tranquilo, é nada. É horrível. É horrível. Mas aí vai cansar. Vai ficar lá em cima. Vamos. Mas agora a sala é muito pequena pra ter uma prova. Então não vai dar. Não, na prova não vai jogar o papel. Não, mas ela normal, a prova dá pra cá. Pra vir pra cá? É. Pior é fazer a prova aqui. O jeito, não tem dignidade nessa universidade. Sei não. Isso aqui é caótico, né? Você for contar isso por aí afora, não é para um lugar civilizado, você for contar como é que é isso aqui, é de ninguém acreditar, né? Vai pensar nesse spread aí, que não deu cadeia para ninguém, né? Então todo mundo solto, você está sendo preso, né? O povo que inventou polar e daquele jeito que teve aí, mas a turma dele, tudo na cadeia, né? Não foi ninguém. Aí, não tem banheiro aqui, não tem um lugar para você tomar uma água. Não tem papel higiênico. Não tem nada. Como é que é? Rapaz, é uma bagunça. Acho que já passou. É muito pensado. Tem uma funcionária, mas não tem gás. Né? Não tem gás por quê? O tempo de construção que a gente tem aqui é uma construção, né, que é feita para. Os caras fazem uma espécie de estufa. Né? O cara prepara aqui e bota um ar-condicionado na parede. Bota... Não pode, né? Ou seja, você fazia. Antigamente. Tem se localizar o prédio, você alinha o prédio para o vento entrar, que é o contrário. O vento passa a perna de fora. Eu me lembro de uma vez um prédio da engenharia em Pernambuco. Eu já dei umas aulas lá, mas era de vento. Eu me lembro disso claramente, de jeito nenhum. Quando uma hora depois do almoço, mas era quando começava antes das duas, no início, na verdade, uma hora da tarde. Aí tinha uma turma que tinha algumas vezes, cara, visitava no sábado para aquela, né, assistir a aula. E eu gostava do menino, até o cara sentado aqui assim, rapaz, daqui a pouco você viu. Os olhos fritos baixando, sabe? Porque era assim, você vê aquele vento, o vento gostoso entrando. Aí não sei o que é pior, era o calor. Aí o cara não pia. Mas assim, porque era assim, as paredes eram grossas, entendeu? Você encaixou um pouco mais na parede, né? E levantava o dedo mais alto. Aí ficava mais fresquinho, mas tudo, né? Com pressa. É, essas cadeiras, não sei não, dá um desengano. É outro. Existia o giz. Aí disseram o giz não presta mais não. Tira o giz, vai todo quadro desse tipo. É. Aí você. Não, porque o giz você tem um pó, você faz, tem giz de boa qualidade. Que é antialérgico, o pó é, entendeu? É mínimo, você não vai conseguir se engasgar com aquele pó, não. Giz é de graça. A gente tem giz aqui, ainda tem fábrica aí à vontade. Então você tem giz, é baratíssimo de graça. Aí você compra isso aqui agora. A Pentel é japonesa, veio tudo do Japão, que é distribuída e é plástico. Né? Essa daqui compacto, isso é, se eu não me engano, isso é francesa, é da Dabic, né? Francesa, entendeu? A Faber Castell é alemã, faz só para dizer que a gente não tem nada aqui, né? Então, mais um, nunca se achar um giz que é de graça. Aí você pega no YouTube aí os vídeos de algumas universidades americanas, tipo MIT, outros cantos lá. Tudo giz. Os caras têm seis quadros daquele que desce só no quadro, não é isso? É giz, entendeu? Então, veja só, os caras lá nos Estados Unidos, que é um povo que gasta e desperdiça, né, absurdamente, né, um povo maluco. Quem mantém um giz é aqui não, aqui é aqui, esse cara botou. Ainda bota um quadro de vidro que não dá pra ver. Né? Não, o quadro de vidro ele acaba na ponta da caneta. E ainda fica um reflexo do vidro. Você não escreve direito ali não. Eu não vou falar mais, mas só vou embora. Então vamos lá. Vamos terminar. Mas é triste, né? Então assim, é uma sequência de. Eu realmente não entendo como é que é isso, não. O que mais me chateou foi o quadro de vidro, por causa que fica um reflexo absurdo no quadro. Mas ele não serve para escrever, entendeu? E outro aspecto, ele come a caneta. Só a luz mesmo fica dando reflexo no vidro. Horrível. Não impressionante. Isso é um negócio vergonhoso, isso. É vergonhoso. Se a gente fosse coisa para reclamar, tem assim, alguma coisa. Deve ser mais caro que isso aí. Hein? Deve ser mais caro de vidro. É aquele quadro mundo, um quadro desse bem feito que você tinha ligado, durava, era quadro de colégio antigo, era 500 anos aqui lá, não tinha acabado não. Só o povo escrevia com giz, era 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 giz
E afim não. Mas vamos lá. Aí veio. Daí eu comecei a me lembrar para levar algum tempo, né? Então a menina quebrou o pé, quando foi torcer o pé no semestre passado, lá vindo, não queria fazer isso, porque não tinha. Teve um tempo que estava aberto também o elevador, aí depois que tamparam. Pois é, tinha isso. É, que o pessoal reclamava muito, que era super perigoso. Ainda está pior do que eu pensava. Aí, não, é porque vai fazer o elevador, deixar assim mesmo, e ficava enrolando, e nunca não fez até hoje. Vamos fazer não. Então vamos comprar aqui, senão a gente vai ficar ficando mais raiva. Veja só. Vou dar um exemplo, tá certo? De uma situação em que a gente tem uma força não conservativa para usar essa história. Então veja só, o que você tem aqui, ó, é um problema. Então todo mundo pode tentar fazer com uma carta de quatro. Olha, você vem em uma certa altura, desce e vai com uma altura mais alta, tá? Então, você pode pensar em um tobogã, um espelho de volta, dá na fuga, tá bom? Uma montanha russa. Então você tem aqui um objeto com uma massa m e uma velocidade v, 1 ou v0, velocidade de saída, tá? Ele vem com a velocidade. Tem uma diferença de altura em relação a essa parte aqui de cima, ó. Essa altura, diferença de altura aqui eu vou chamar de h, certo? H é, se eu não me engano, 1,2 metros, que é o h, tá ok? Quando chega aqui em cima, existe a partir disso aqui, isso aqui é o ponto zero, aqui é o ponto 1. A partir de 1, o chão tem atrito. Não tem atrito no outro, não, só tem aí, entendeu? E aí vai freando, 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 e em 2 para. Aqui, ó. Entendeu? Pronto. Então as informações são as seguintes: repare só. A massa é 2 kg. H é 1,1, então vamos lá. H é 1,1 metro, tá? A distância em que para é D. D é 1,2 metros. Ok? Parou. Porque é o chão atrito, o chão ácido parou. Tá? É a massa, 2 quilos, se precisar dela, né? E o que mais? O coeficiente de atrito é 0,6. Ok? O mi de atrito cinético é 0,6. Tá, professor, para ele conseguir alcançar essa altura extra, né, ele tem que ter uma velocidade já. Tem, ele vem com V0, tá aqui, ó. Então a pergunta é: quem é V0, se isso acontece? Entendeu? Então já está dizendo para você que subir, conseguiu subir. É? Quanto vale V0? Pronto, essa é a pergunta. Para a gente terminar de fazer a tarefa. Quem é que dá o pitaco aí para a gente saber como é que é isso, né? Eu vou apagar. Tá tudo aqui, ó. Tudo. Certo? Vou apagar o que me interessa, que é isso. Pronto. Vou apagar esse aqui também. Tá bom? Então veja. Dependendo da pergunta que eu feito, o valor você pode fazer várias perguntas. Pode dizer, qual é a velocidade que ele chega em mim? É? Então você vai usar início em 0, fim em 1, entendeu? Depois início em 1, fim em 2, como você quiser. É, você vai examinar como você quer, tá? Então aqui, eu vou fazer direto. Eu poderia fazer por duas etapas esse problema. Se você quiser em casa, tem que fazer em duas etapas. De 0 a 1 e de 1 a 2, para ver o que você quer. Se você pega as equações, você resolve, entendeu? Mas eu vou fazer, o que a gente está com pouco tempo, eu vou fazer direto de 0 para 2, tá? Então, vamos lá. O início e o fim, tá? Então, o início, no caso da gente aí, é o zero. O que é que eu tenho de energia em zero? Aí você escolhe aonde é z igual a zero, que é a altura. Onde é que eu escolho a altura igual a zero? Eu poderia escolher aqui no fundo, eu poderia escolher aqui embaixo. Eu vou escolher z igual a zero aqui. Minha escolha, tá? Então, z igual a zero aqui, ó, se não está assim, né? Aqui é o zero, aqui é o zero. Pronto. Se z igual a zero ali, a minha energia inicial é o quê? Menos. Qual é a energia que eu tenho inicialmente? Vamos lá. Potencial, né? 1. Se o Z é zero, MG Z é zero. Não tem. O que é que eu tenho? Cinética. Cinética. Meio de MV2, né?
Então, no início, eu tenho meio de m de zero quadrado, tá bom? Isso é no início, tá certo? E no fim, o que é que eu tenho? O potencial. No fim, eu tenho potencial, né? Porque ele não parou. Então, não tem mais cinética, tá? Ele parou lá no ponto 2, é o E2, tá certo? Tá entendendo? Então, o que eu tenho é E2. Então, veja só, a gente tem E2 menos E0 é igual ao trabalho da força não conservadora, entendeu? Esse é o trabalho que a gente tem, tá? Feito por ela. Então, E0 é isso. E2 é quem? MGH, né? Não é isso? Porque não subiu? Não está mais alto? Só tem MGH agora. Não tem velocidade. Eu não entendo. Isso é igual. Onde é que vai encaixar o D aí? Que D? Aquela distância de 1 para 2. Quanto é o trabalho feito pela força não conservativa? Que força é essa? Força de atrito. Qual é o trabalho feito pela força de atrito? Não sei. Qual é a definição do trabalho? Fx, né? Força, isso, vezes o quê? Força vezes deslocamento, né? Entendeu? E tem que olhar para o ângulo de direito, né? Então, o trabalho vai ser força de atrito vezes a distância, mas eles são assim, ó, cosseno 180, né? Então, vendo. Tá entendendo? Pronto. A pergunta é quem é V0, né? Está quase lá. Quanto é a força de atrito? Quanto vale a força de atrito? Força de atrito cinético é mi vezes a normal. Quanto é a normal? Mg, né? Então, a força vai ser menos mi mgd. Tá ok? É aquilo ali. Ó. Do lado de cá, mgh menos meio de mg zero quadrado. Tá bem? Pronto. O que é que acontece agora? Que esses entes aqui vão desaparecer, né? Paralelo. Veja só, eu não vou terminar isso aqui não. Veja. É uma equação de V0, só tem V0. Enfim, os dados que você tem aí, você tem um V0. Acabou isso. Entendeu? O que eu vou fazer? Tá certo? Aí vocês terminam isso. Tá? Ok? Bom, se tiver curiosidade, vai dar 6 metros por segundo. Ok? A gente vai fazer o seguinte, né? Vou fazer a tarefa, né? Agora, tá? Então, deixa eu ver, eu vou passar a lista de presença. Não esqueça não, todo mundo assim vai passar na linha, tá? Para não ficar por aí, né? Sem. Aquela sala está sempre aberta, né? Aquela que a gente foi. Assim. Então a gente pode já que está todo mundo aqui, a gente tem que combinar, né? 307 e. A gente vai para qual? 307 é melhor, né? É, 307 porque tem um projetor já lá. Pronto, então a próxima aula, segunda-feira, é na 307, tá ok? Mas lá não cabe todo mundo para fazer a prova. Professor, eu vi que na 102 não tem aula só, esse horário. Nem segunda nem quarta? Sim. 102 qual é? É o auditório, né? Primeiro, é assim, né? Primeiro andar. Logo de frente para a escada. É? Então a gente pode ir para lá. A gente faz o seguinte, a gente vai para 102. Mas eu não sei se tem aula agora. Tipo, lá no Tartar não tem. Certo, entendeu? Pronto, eu posso me informar aí. Tá, a gente pode ir para 102. Ali é fácil, então a gente vai para 102, se não tiver, vai para 307. Então segunda-feira, 102. Não tiver, 307. Tá certo? Vou tá resolvido. Tá certo? A gente sai desse negócio aqui, né? Isso aqui é um sofrimento. Ó. Olha aí. Vamos lá, grupo de três. Cadê os grupos? Vamos se arrumando aí. Cadê?